E olha, vamos aqui falar sobre o acúmulo de gordura na região, que incomoda muita gente. Você de casa pode ter, inclusive, inclusive na região abdominal. E a nossa repórter Delane Letícia foi saber mais sobre um procedimento que ajuda justamente na redução da gordura abdominal, que é bem localizada. Vamos conferir? A lipoabdominoplastia é um procedimento que combina abdominoplastia e lipoaspiração para remover gorduras em excesso, deixando a barriga mais lisa e a cintura mais fina. Em busca de um contorno corporal definido, a lipoabdominoplastia tem sido uma escolha popular entre homens e mulheres. O procedimento é seguro e, com os cuidados adequados, os resultados são satisfatórios. Vamos conversar com o Dr. Daniel Fabiano Ferreira, cirurgião plástico, para entender mais sobre os benefícios e cuidados dessa cirurgia. A lipoaspiração e a abdominoplastia são duas cirurgias que eventualmente elas são combinadas. Então a gente realiza a lipoaspiração para a remoção da gordura e a abdominoplastia ou até a mini abdominoplastia para retirar o excesso de pele. A mini quando é um excesso de pele pequeno e a abdominoplastia mesmo convencional quando já é um excesso maior. E aí, com isso, a gente também consegue corrigir a diástase abdominal. Normalmente, elas são muito comuns em pacientes que tiveram grande perda de peso. Pacientes que já gestaram, precisam fazer mais essa questão da abdominoplastia com a diástase. Com relação ao pós-operatório, pós-operatórios das duas são mais ou menos equivalentes, tá? Quando a lipoaspiração isolada, tá? O pós-operatório é um pouco mais rápido, tá? Porque não tem corte, são mais os furinhos e a gente faz só a retirada da gordura. Quando a gente faz a abdominoplastia ou a mini abdominoplastia, que a gente retira o excesso de pele, já tem uma cicatriz um pouco maior. Então, por conta disso, o pós-operatório principal é em torno de 15 dias. Tatiane Macena passou recentemente pelo procedimento e compartilha sua experiência e resultados. Foi um procedimento que eu me organizei, tirei um mês para mim, que era para mim poder ter o repouso necessário. E graças a Deus deu tudo certo. Todo dia minha enfermeira ligava para ele, ligava não, mandava as fotos, ele dizia que estava ok. Então isso foi o principal, a chave principal para mim fazer minha cirurgia com ele. A confiança e a disponibilidade dele. Tá ali na hora que a gente mandar a mensagem e ter logo a resposta do médico. E na questão da recuperação foi super tranquilo. Eu tirei um mês pra mim, como eu disse pra vocês, pra mim poder ter o repouso que necessita ter. E hoje estou aqui. A lipoabdominoplastia oferece uma transformação significativa no contorno corporal, melhorando a aparência e a autoestima dos pacientes. Com orientação de profissionais qualificados e cuidados adequados, a lipoabdominoplastia pode proporcionar resultados satisfatórios e uma nova qualidade de vida. Olha aí, eu estava aqui comentando, inclusive, com o Gaete nos bastidores sobre essa questão, né, de você se sentir não só bem com a autoestima elevada, mas também você se preocupar com o pré, né? Como o doutor destacou, que a importância de você estar com... não é o peso ideal, mas pelo menos você emagrecer o quanto você puder, que o resultado é mais satisfatório, né? Fica tudo melhor. E, inclusive, a recuperação.